Um veículo aqui. Eu era para ir ali por baixo, mas vou por aqui. Paciência. Paciência. Espero que a câmera esteja direita. Acho que sim. Fica à direita, deve estar. Sim, está à direita. Está boa.
Está luz verde e tudo. Na câmara não conseguem ver, mas a luz está verde nos semáforos. Não sei se a câmara capta isso. Aquele está a mudar para laranja, agora está vermelho. Este aqui ainda não. Olha lá, o fundo mudou, este ainda não. Oi, agora a mudar. E aí? Funciona mesmo. Semáforos funcionam de verdade. Será que tem uma vista melhor? Ah, boa. Aqui é o Parque Canino. Não é utilizado para coisa nenhuma. Completamente ao abandono. Gastar dinheiro com isto não sei para quê, não é utilizado. Não sei porque é que foram gastar dinheiro aqui com isto. Se não é utilizado em coisa nenhuma. Não sei se conseguem ler tudo, penso que sim. Isto é mais um péssimo exemplo de despesismo. Camarário, um péssimo exemplo, porque não é utilizado nunca da vida. Nunca da vida. Continua direita à câmara. Eu já entortei esta boesta. Ah, está à direita, não? Continuemos. Let's proceed.
Excuse me. Um bocadinho constipado.